Você acha que pode aspirar líquidos com seu aspirador velho? Quer ver um aspirador que suga até água? Então, fiquem comigo! Desafio aceito? Esse aqui é o aspirador de pó e água WAP GTW10. Potência monstra de 1400 watts, galera! Não importa se é sujeira seca, úmida ou líquida. Ele dá conta de tudo tanto dentro quanto fora de casa. Tem alcance de mais de 4 metros sem trocar de tomada. Rodízio e alça ergonômica para transportar facilmente. Spoiler. Alguns modelos vêm com saco coletor de pó. Corre e garante o seu. Clique no link agora.